Fala aí galera do YouTube, beleza? Quem tá falando aqui é o Mario Games e estamos aqui de volta com a série de The Last of Us. Uma série, caraca, eu tô muito viciado no jogo. Na moral, o jogo tá muito maneiro, eu tô muito sensacional, eu tô ficando bolado, esse jogo é muito fera. Tá bom, parei. Cara, o jogo é muito da hora, é muito, muito, muito da hora. E agora a gente chegou aqui, né? Tá com a Ellie, né? A gente acabou de pegar ela aqui com a Marlene, que é pra gente poder. Cadê a Tess, mano? Ah, tá aqui, desse aqui. Pra que a gente tem que levar ela pro congresso, que provavelmente foi aonde é aquele pedacinho da demo onde a gente assistiu, né? Essa parte. Mano, o cara foi correndo ali. Ah, fechou a rua. Cara, eu tô preocupado com a Tess, que ela não tá aqui comigo. Bom, vamos lá, né? Então, a gente acabou de pegar ela, né? E ela tá aqui, né? Conversando comigo aqui, falando comigo enquanto eu tô falando com vocês. Deixa eu ver se esse aqui abre. Não. Vambora. Olha ali, ó. Baixa. Cadê ela? Vambora, Ellie. E a gente tem que levar ela pro congresso, né? Que é aquela parte da demo. E é isso, cara. Vamos ver até onde. Ah, tem que subir ali, ó. Vamos ver até onde a gente. Caraca, como é que eu vou fazer pra subir aqui? Deve ter alguma escada, alguma coisa. Vamos ver aqui se eu acho algum. Deixa eu ver se esse poste aqui cai. Não. Ah, não, tem uma entrada aqui, ó. Que burro! Dá zero. Ah, ele vai puxar. Beleza. Então, a gente tem que deixar ela em um local seguro, né? Que é lá no Congresso, que a gente vai levar ela de volta para os vagalumes. E com isso, recuperar as armas que a gente quer. Só que. Bora, menina. Ei. Sobe aí, pô. Aconteceu? Vamos lá, Ellie. Vem. Ó, é assim que faz, ó. Sobe, sobe. Vamos ver se ela vai subir. Mano, ela não tá subindo. Deixa eu ver o que que ela. Se eu... Ah, tá, ela tá subindo agora. Vamos ver aqui. Estúnio você usa para contrabandear as coisas? É. Coisas ilegais. Às vezes. Você já contrabandeou? É a primeira vez. Cara, que garota doida, e qual a sua relação com a Marlene? Eu não sei, ela é minha amiga, eu acho. Vou passar abaixadinha aqui, que eu não sei se tem alguma snata lá do lado de lá, né? Então a gente vai abaixadinha aqui na mocosa. Vamos ver aqui tá onde nós vamos. Beleza. Cara, eu tô começando a ver esses esporos aqui, ó, no ar. E eu já não tô podendo correr com o Joel. Isso é uma coisa que me preocupa um pouco. Você Deixa eu decidiu ver, fugir e cadê ela? soltar seus Vambora, lagartos, é Ellie. isso? Tá muito mole. Olha, eu não posso contar pro que você tá me levando, se é isso que você Ué? quer saber. Quer saber Ah, nada tá, é disso, pra lá garota. mesmo. Vai. Não precisa Vambora. saber. Bom, eles estão conversando aí, Fica como vocês estão tranquilo, vendo aí no minha texto, né? garota. E enquanto isso a gente vai jogando e falando. Só tem essa porta aqui, então tem que ser nela mesmo. Vamos entrar. É aqui. É isso mesmo? O que está fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Vamos ver o que ela vai fazer. Sabe o que eu tô Você achando realmente legal? está Que ela, quebrado? mano, tipo, ela tava com uma mulher e sabe que o bagulho tá louco lá. Cara, eu dormi muito tempo. Já tá à noite, tá vendo? Isso não é uma coisa boa, com certeza não é uma coisa boa. Você fala enquanto dorme. Odeio Ah, mas pelo pesadelos. menos tá chovendo, ó. Eu gosto de chuva. Eu também. Mano, olha a água na janela. Muito fera, hein? Muito fera. Ah, The Last of Us, Sabe, parabéns. eu nunca tive tão perto do lado de fora.
Ei, olha como é escuro. Cara, a gente parece que tá protegido aqui dentro, mas eu não sei até Não pode quando. ser muito pior lá. Ela tá conversando Pode? com ele, dizendo que, perguntando se Afinal, o que pode os ser vagalumes muito querem com pior você? lá fora. Oi. Desculpa a Olha, quem demora. chegou. Tenho soldados em toda parte. A Como tá Thaís. Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Vamos lá. Vamos lá. Será que é essa é o prólogo, no caso, daquele pedacinho da demo do jogo? Né? Deixa eu voltar aqui. Com certeza tem coisa aqui. Peguei esse papelote aqui que eu não sei pra que é. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima. Aqui embaixo. Nada. Ah, lista da Tesla. Vamos lá examinar. Olha lá. Beleza. Ó, vou apagar essa luz aqui. Não acha estranho nos mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Tá ligado que, pelo que Ela deu para perdeu muitos entender, eles homens. já Não dava para tentaram esconder. outras pessoas para É, espero levá-la, que tenha né? alguém vivo para E nos não pagar. conseguiram. Alguém vai estar lá. Bom, vamos ver, né? Vamos lá. Eu fiquei por último. Sério. Tem uma parada aqui, um bagulho aqui, deve ser do gerador. Vamos ligar o gerador, né? Às vezes não era pra ligar, né? Mas vamos lá. Aí. Eu não entendi bem essa parada do gerador, não. De falar a verdade. Quem tá esperando na entrada? Ela disse que tem uns vagalumes que vieram de outra cidade. A garota Eu queria deve ser saber importante. realmente qual a intenção desse grupo vagalumes, mano. Você é filha de algum figurão, por Entendeu? acaso? E a gente só vai descobrir o que eles querem com a Ellie Quanto tempo vai demorar isso? mais pra frente do Se tudo jogo, né? sair Isso com como plano, certeza. vamos chegar em poucas horas. Opa, um Ellie, papel quando a aqui. gente sair, Eu tô achando muito obedeça sem papel, ficar perto demais. mapa de rotas da patrulha. Muito Claro. bom isso aqui, hein? Ó. Muito bom, muito bom. Olha lá. Beleza. Bom, tomara que isso sirva na cabeça dele pra alguma coisa. Vamos passar aqui nos túneis. Bom, aqui a gente já tá numa escada. Sobe e vê se o perigo passou. Sobe e vê se o perigo já passou, isso mesmo? Ou seja, se ferra aí, nerdão. Cadê a chuva? Ah, tá rolando a chuva ainda. Esperem, tem uma patrulha na Tem uma frente. patrulha lá na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Vamos lá. Porque eles têm que Anda, manter garoto. os túneis, né, escondidos dos caras, porque Toma cuidado. senão eles podem ser descobertos e isso para eles não é bom, né? Então é interessante eles terem o máximo de cuidado Essa chuva não vai nos ajudar. possível. Minha nossa. Eu tô do lado de fora mesmo. Ah, ela não tá acreditando que tá do lado de fora. Vamos ver se nessa árvore aqui tem algum pingente daqueles. Acho que não. Bom, nessa aqui não. Vamos lá. Tá tudo um pouco destruído, né? Só um pouquinho. Só um pouquinho destruído. Ah, vamos passar por aqui mesmo. Por aqui. Eu tô ligando e desligando a lanterna porque eu não sei qual é o alcance de visão dos caras. Ouvi uma notícia. Rápido. Virem, fiquem de joelhos. Caraca, já se ferramos aqui já, hein? Examine eles, eu aviso. Certo. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é a Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar três vagabundos. Entendido. Três vagabundos. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Ah.
O que é ETA? Alguns minutos. Desculpa! Isso, mano, a menina. Carai! Pensei que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Carai, já era. Ai, merda. Olha. Positivo. Deu positivo pra menina. A Marlene armou pra gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Eu posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não me importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Ah, ó. Olha só, galera. Pelo que tá dando pra ver, parece que é como se o sangue dela conseguisse adiar a transformação, ou quem sabe até que o sangue dela seja aí então a cura pros infectados, né? Corre! Vai, anda, vamos! Vamos lá. E a gente deixou umas metralhadoras pra trás, né? Parabéns. Parabéns por isso. Podia ter pego pelo menos uma metralhadora, mano. A gente já não tem munição. Cadê? Ah, por aqui, ó. Vão ser muitos. Caraca, vai vir muita gente agora. Olha, olha a luz agora. Vamos lá. Corre, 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 corre. Para. Caraca, vai ser fera esse pedaço, pelo visto, hein? Vamos ver. Fique longe das luzes. Ok. Ficarei. Vocês também, por favor. Vamos lá. Estamos quase chegando. Estamos quase chegando no esgoto aqui. Opa. Opa, entra, maluco. Aí. Aê. É, desculpa, soprinho. Tem soldados ali. Caraca, maluco. Deixem eles verem vocês. Vai, garota. Tem um correndo pra lá, ó. Tem um ali, tem um aqui. O que essa mulher vai fazer, mano? Tem muito cara aqui, ó. Será que a gente vai ter que matar? É isso mesmo? Tentei chamar a atenção dele pro outro lado, mas não consegui. Bom, pelo visto o jogo tá esperando que eu faça alguma coisa. Deixa eu ver, tem um cara aqui. Mano, eu não queria atirar porque os caras vão vir pra cima. Os caras vão vir sem dó pra cima da gente. Tem 3 malandros aqui. Não tem 1/4 malandro que eu senti, que eu vi ali. Bom, vamos ver se é isso, né? Pera aí. Vamos lá, vamos lá, vamos ver. Vamos ver o que que dá. Cabeça. Caraca, tô gastando minha munição toda. Isso não tá legal. Vamos ver se a gente consegue por aqui. Vem cá, hein. Caraca. O malandro caiu aqui embaixo. Cadê? Caraca,
Morre. Bora, gente. Cara, eu tô muito stealth agora, hein. Tá difícil aqui pra mim. Não tá fácil, não. Pronto. Só sobrou uma bala. É a bala da misericórdia que eu vou chamar ela. Eu consigo ir ali? Não. Ah, é pra cá. Vamos ver, né? Vamos ver onde que eu vou sair aqui. A minha munição acabou. Talvez eu conseguisse passar por ali. Estou ouvindo eles. Talvez eu conseguisse passar por ali. Entendeu? Talvez eu conseguisse passar, mas eu não tenho certeza. Deixa eu me curar um pouco aqui. Vamos lá. Ficar escondido. Caraca, cara, tá tenso isso aqui, hein? Será que eu consigo passar pro outro lado? Ele tá atento pro outro lado ali, tá vendo? E eu não tenho mais bala, nem munição, nem nada. Isso aí, sobe, sobe, Ellie, vambora. Vambora. Eu acho que se a gente passar abaixado, a gente consegue passar. Eu dei mole, eu fiquei gastando tiro à toa lá, tá ligado? Podemos passar por aqui. Fiquei gastando tiro à toa. Bom, vamos lá. Vamos continuar, vamos pra frente. Caraca, tá piorando o negócio aqui, né? Como vocês estão vendo, tem mais gente. Outra patrulha. Outra patrulha. Caraca, eu tô sem munição, já não sei mais o que a gente pode fazer. Como vamos passar por eles? Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. Como estão as coisas? São muito densas. Vamos passar por aqui, vamos pegar esse tijolo. Porque esse tijolo pode distrair a atenção deles. Estão atirando a gente, isso mesmo? Deixa eu ver aqui. Ih. Agora lascou. Agora lascou. Quadrado, quadrado, quadrado. Vai, vai, vai. Finaliza, finaliza, caramba. Agarra. Agarra pra dar tempo de fazer alguma coisa. Caraca, me salva aí, moleque. Mano, cadê? De onde que os caras estão me atirando? Morri. Caraca. Pô, fiquei sem munição agora, ficou difícil, hein. Tentar não chamar muita atenção mais do que eu já chamei. Tá distrair eles. Vamos ver se eu consegui. Só tem um, tá vendo, galera? Tô vendo luzes. Merda. Vou tentar pegar aqui na sniper, ela é mesmo aqui, ó. Deixando eles distraídos. Devagarinho, sem pressa.
Pra ver o que que dá. Fazer a volta toda. É porque pra lá parece que eu já não. Não sei se. Será que eu consigo? Consigo. Por aqui, vamos. Vamos passar por aqui, ó. Por trás deles. Mas tem gente aqui. Tô vendo luzes. Acho que eu tô enganado. Não vamos ficar para descobrir. Bom, vamos descer, né? Vamos descer por aqui Essa foi por pouco, e Tess. ver o que que Melhor, acontece mas agora. vale a pena. Tess, você sabe para que lado? É tão diferente. Caraca, tá complicado isso aqui. Espera. Espera. Vamos ver para onde isso vai. Beleza. Bom, galera, 20 minutos de vídeo já deu até mais do que o tempo necessário. Vou parar o jogo por aqui. Conseguimos passar aí então pela galera dos Snipers. E vamos então dar sequência no próximo vídeo, beleza? É isso aí então, galera. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem bem e até o próximo vídeo. Valeu!